informação de rotina da Receita Federal. Por Perfeito. gentileza, todos de frente aqui pra mim. Malas e demais itens de mãos em frente ao corpo, tá bom? Vamos passar nosso cão de faro, mas não se preocupem, ele não morde. Ah, mordeu a cabeça do... Bota a cena aí, editor. Mordeu. Teve um cachorro que mordeu o morango do rapaz, não teve? Mas ele tava errado também, o rapaz tava no erro, né? Mas eu acho que geralmente não morde mesmo, não. Esse cachorro, ele tá treinado, ele tá pronto, ele tá trabalhando. No fim do dia, o cachorro tá trabalhando igual você, entendeu? E se duvidar, ele ganha mais também. Cara, isso é foda, né? Isso é injusto com o ser humano. O cachorro ganha mais que nós, velho. Mais que nós não, porque eu tô rico agora. Mas mais do que você. Eu me compadeço. Você viu,